Opa, além de desenhar, eu sei imitar o Sasuke. Então entrei no Mascals do Discord de madrugada e isso aqui rolou. Meu nome é Sasuke Uchiha. Eu detesto muitas coisas. Principalmente Boruto, bem que poderia ter sido da minha família na hora que ela foi Mano, aceita meu pedido, por favor. Não. É a cor do cabelo do Boruto mesmo, preto, né? Depende, mano. Antes ou depois do raspar ele. Faz um favor pra mim, por favor. Depende. Depende como um amigo. Olha, é o seguinte. Peraí. Quem disse que eu sou seu amigo? Eu não sei. Quem que não cala a boca aí? É o Bakugo. Tem um bagulho que eu aprendi é que pra você curar alguém que é estressadinho é descendo a porrada, mano. Eu aprendi porque o que apanhei. Sasuke driposo, che. Não é driposo não, mano, é chave. Colocar ali o óculosinho chave, tá ligado? Você chega em Konoha metendo louco, tá ligado? Primeira coisa que você faz é sarrar, porque aí você recompõe todo o seu clã. Se quer aprender a desenhar ou curtir dublagem, se inscreve aí, pô. Falou!